Agora, nós vamos acompanhar uma história de amor entre mãe e filho. Há 7 anos, Jorge, o Ítalo, você aí de casa também vai acompanhar essa história, ele convive com uma doença rara e de difícil tratamento. O que a mãe dele decidiu fazer? Ela decidiu começar a estudar, se especializar para conseguir cuidar do filho. Uma história linda que a gente acompanha agora. Cuidar do filho tem um significado especial. Primeiro, o ato de amor de estar cuidando dele e agradecida a Deus por ter dado a oportunidade de ter meu filho para me cuidar. Que mesmo diante de tanta dificuldade, eu não vejo limite para estar cuidando dele. Então, sou grata. Histiocitose. Você já ouviu falar dessa doença? Pois é, a Keulis também nunca havia ouvido falar. Na verdade, ela só passou a saber que essa doença existia quando o filho recebeu o diagnóstico. Foi muito difícil o diagnóstico, foi muito difícil saber o que é a doença, foi muito difícil começar um tratamento, achar alguém que tratasse. A descoberta da doença aconteceu quando o Ítalo tinha 9 anos de idade. Hoje ele tem 16. É uma doença rara que afeta o sistema imunológico. Os sintomas mais comuns que ele apresenta são febre, dores no corpo e cansaço excessivo. Mas até descobrir o que Ítalo tinha, Keulis teve que ir a muitos médicos. Aqui no Espírito Santo não tem um médico que, até hoje, eu não consegui descobrir um médico que trata totalmente a histiocitose. Tem um hematologista, né, que é um médico que é apropriado para tratar, mas toda vez que chega o caso do Ítalo, eles não sabem como trata. Já que ninguém sabia muito como tratar o Ítalo, Keulis tomou uma decisão muito corajosa. Estudar enfermagem para ela mesma cuidar do filho. Cheguei no fundo do poço mesmo, um período, e resolvi, falei, não, eu preciso cuidar do meu filho, eu preciso achar uma saída, mesmo que não tenha, mas eu preciso achar. E foi aí que eu resolvi fazer o técnico de enfermagem. Eu procurei na internet uma instituição e fui na luta, falei, eu preciso saber o que é, eu preciso conhecer, porque eu não posso errar com meu filho. A formatura foi em maio do ano passado, um momento super especial ao lado de alguém especial. Gente, é super legal, né? Ver todo o carinho, todo o empenho, todo o amor da Keulis para cuidar do filho, tudo que ela fez. 2 anos de curso de técnico em enfermagem, ela se formou, se especializou, tá cuidando do filho. Mas você pensa que parou por aí? Claro que não, ela tá se empenhando ainda mais. Ela tá fazendo agora um curso de massoterapia para cuidar ainda melhor do filhão. Um carinho que comove toda a comunidade de enfermagem. O amor dessa mãe, associado à ciência da enfermagem, que é a arte de cuidar, sem sombra de dúvida, forma um elo incomparável de cuidado. E quando você vê uma mãe que se propôs em fazer um curso de enfermagem, o qual tem uma visão global de todas as patologias, inclusive as doenças raras, de fato, deixa a comunidade de enfermagem do Estado do Espírito Santo muito orgulhosa. O filho também reconhece bastante. Menino tímido, mas de coração cheio de gratidão. O que ela faz para cuidar de você? Muita coisa. E voltando àquela pergunta lá do início, Keulis, o que significa para você cuidar do seu filho? Amor, vida. Amor e muita vida, dedicação. Abrir mão de outras coisas para estar do lado dele. Dedicar totalmente a minha vida por ele. Eu fiz o técnico em sinônimo de amor, de vida, de cuidado. Porque a enfermagem é isso, é amor, é cuidado. É você esquecer você e cuidar da vida do outro com amor, dedicar totalmente com amor. Amor e compreensão, né, é remédio para muita coisa de maldade, o Bruno, né? Que história linda e muita saúde aí para a mãe do Ítalo. Não só cuidar dele, cuidar de outros pacientes também. Muita saúde para o Ítalo.